pessoal, hoje no Arte em Família é bem especial. Nós estamos aqui com a ganhadora do colar de fuxico. Lembra aquela promoção que nós fizemos no Facebook? Pois é, a ganhadora é Isa Leles. E ela veio até o ateliê para estar recebendo o prêmio dela. Isa, como é que foi participar dessa promoção? Foi muito legal, gostei muito e adorei ter sido a ganhadora. Pois é, ela também trabalha com artesanato e ela vai aqui falar com a gente um pouquinho sobre isso. Apesar que ela está um pouquinho enferrujada, mas uma vez que começa, nunca tem como parar, não é mesmo? É, trabalhei muito tempo com artesanato, agora não consigo mais fazer o que eu fazia, né, devido à mastectomia que eu fiz, então agora eu parei. Mas, de vez em quando, né, a gente faz alguma coisinha para dar para um sobrinho, para um amigo, né? A gente nunca para totalmente, né? Pois é, Isa, é com uma satisfação enorme que eu entrego para você essa pequena lembrança do programa Arte em Família. Esse programa é justamente para estar confraternizando as pessoas. E eu sei que você é uma amiga toda especial. Nós não nos conhecíamos pessoalmente, ficamos amigas através do Facebook, e é uma satisfação muito grande tê-la aqui comigo hoje. Para mim também é uma satisfação enorme. Pois é, pessoal, sempre nós teremos promoções. E aí tem a diquinha de hoje. Vocês vão ver na sequência uma história de uma pessoa que superou fazendo artesanato. É um homem sábio e que também tem uma diquinha, aliás, várias dicas para vocês. Bom, agora nós vamos também conhecer uma história de um homem sábio que, através do artesanato, teve um momento de superação em sua vida. Agora nós vamos passar para essa matéria. Vamos lá? Hoje, no Arte em Família, vamos mostrar a história de vida de um homem sábio que, através do artesanato, transforma pneus em obra de arte. Veja aí algumas imagens. Araguari. Portas internas, lisas e trabalhadas. Portas brancas em HDF e fechaduras. Tudo de pronta entrega. Se você preferir, aceitamos encomendas. Venha conhecer nossa linha de portas exclusivas SH Plus. Tudo direto da fábrica. Vários modelos e os menores preços. Portas feitas com a tecnologia que você merece. Só a Kit Portas Araguari tem. Avenida Bahia, 1260. Telefones 3512-4500, 9795-4515. Casa Móvel Só Colchões. O prazer de estar em um ambiente agradável, com conforto e requinte que você merece. Neste Dia das Mães, presentei com Casa Móvel Só Colchões. Venha nos visitar e comprovar os menores preços e o melhor atendimento. Casa Móvel Só Colchões. O que era bom ficou ainda melhor. Na Pizzaria Bela Dona, toda terça-feira você tem 50% de desconto para saborear mais de 40 tipos de pizza. E agora, na quarta-feira, chegou a vez dos aniversariantes da semana. Reúna os amigos e vá comemorar,
pois você tem 50% de desconto. A Pizzaria Bela Dona faz parte do seu presente. Como eu havia comentado com vocês, nós estamos aqui com o Edson Fernandes. Um homem muito simples, mas de uma sabedoria. Senhor Edson, conta para nós como é que o artesanato surgiu na vida do senhor. A certa vez eu estava doente, então eu não podia trabalhar. Então eu vi uma horta feita com pneus, né? Então aquilo ali, meu quintal não tinha, era tudo cimentado. Então eu falei assim, não, queria fazer uma horta assim. Aí começou assim, eu fiz essa hortinha, me apaixonei pela arte e comecei a desenvolver novos projetos, assim, tucano, outro tipo de vaso, né? E aí já faz 2 anos que eu venho trabalhando nisso e cada vez me apaixonando mais, né, por esse trabalho. E essa arte que o senhor faz, o senhor teve assim, algum professor? Como é que foi toda essa forma do senhor estar lidando com o pneu? Foi Deus, ele é que me deu o dom, né? Porque eu nunca aprendi nada, vi isso, né, esses canteiros que eu te falei. Então, comecei a desenvolver, comecei a tentar mexer ali, cortar um pneu, a tentar fazer e fui aprendendo ali em si mesmo, pela experiência da vida mesmo que me ensinou. Foi Deus que deu o dom para a gente fazer, né? Isso é interessante porque tem pouco tempo, né, que o senhor iniciou esse trabalho. Faz 2 anos, né? Mas é 1 ano mesmo que eu trabalho assim, igual você está vendo aqui, né? 1 ano foi de experiência, tentando fazer e aprendendo ali, em si, ali, né? Então, cortei muito pneu para aprender a fazer isso aqui, ó, do jeito que está aqui. E o senhor trabalha na linha sustentável, né? É retirando os pneus que estão aí já usados de circulação para estar desenvolvendo esse trabalho. Exatamente. A gente busca nas borracharias, né? Tem um lugar onde eles estocam pneus aqui em Araguari, a gente busca ali também, a gente está pegando, né? E onde a gente vê um pneu que está poluindo o meio ambiente, a gente pega e transforma ele em alguma coisa, né? Útil para a sociedade, que é Araguari, né? Nós vimos aí pelas imagens que tem espelhos, esses bancos que são super confortáveis, né? Mesas, e tem várias utilidades. E a procura maior dos clientes do senhor é para qual tipo de objeto? Sempre estão buscando muitos tucanos, que o pessoal apaixonado pelos tucanos, já vendi muito tucano, já vendi muito pneu, né? Então, somente tucano já está nas casas das pessoas, né? Que estava na rua, agora está nas casas. O espelho também, esses espelhos estão vendendo bastante. Os bancos, o pessoal se gosta de levar para fazenda, para rancho, né? Porque é uma coisa que não acaba, isso é para toda a vida, né? As mesas, se a gente trabalha com pedra, era vidro, mas o vidro quebra muito, a gente resolveu pôr pedra, é uma coisa para toda a vida, né? Então, sempre sai mais tucano, o espelho e os bancos, que estão saindo bastante. E o senhor Edson deixou uma amostrinha para nós, né? Como é que de um pneu que ele recolhe aí na rua se transforma num lindo tucano, onde as pessoas podem colocar flores, né? Fazer uma plantação, pode fazer até uma hortinha sustentável também, né? Pode mesmo. E, assim, muita gente põe arranjo de flores artificiais, né? Às vezes não gosta de uma plantinha para ficar cuidando e tal. Fica bonito da mesma forma, né? Então tem vaso, canteiros móveis, que a gente chama, né? Eles são vasos suspensos. Tem os canteiros móveis que você faz, pode plantar qualquer tipo de hortaliça neles, né? E eu achei interessante que cada objeto que ele retrata, ele busca uma história. Depois, daqui a pouquinho, ele vai mostrar para vocês que cada pneu tem um formato. E ele explora isso, né? Tem uma peça aqui que eu sou apaixonada nela. Vamos lá ver como é que é? O senhor Edson vai contar para nós a história desse objeto aqui que eu me apaixonei desde o primeiro dia que eu vim aqui e o vi pela primeira vez. Senhor Edson, como é que é a história desse objeto aqui? Esse pneu aqui, ele é único. Eu não achei mais pneu desse aqui. Então a gente explora as formas que tem o pneu. Isso aqui são os peões que tem, é um pneu de moto. Então é os peões que formam uma flor. Eu estava trabalhando nele e aí minha mãe olhou assim e falou, isso aqui é uma flor. Aí veio na minha mente a ideia de pintar uma flor, como se fosse uma flor, né? E a gente assim fez, ó. E só tem 4 desses aqui na cidade. Né? Esse aqui é o último deles, né? É, e esse aí, ó, já tem dono, viu? Adorei muito. Esse é seu, eu dei pra você, né?
como uma lembrança, né? Você tem uma lembrança, você está fazendo um trabalho bonito, né? E mostrar para o pessoal, para incentivar as pessoas a fazer, a trabalhar com isso aqui, para a gente tirar das ruas. Né? Gente, olha aqui, o aniversário é dele. Ficamos sabendo agora mesmo que hoje é dia do aniversário dele, mas eu é que estou ganhando presente, tá vendo? Sr. Edson, muito obrigado pelo presente. Isso aí vai fazer um grande destaque lá na minha casa. Mas não perde, não. Tem mais coisa ainda. O Sr. Edson ainda vai suar um pouquinho aqui, mostrando para nós como é que ele faz esse trabalho dele. Vamos lá? Pessoal, nós estamos aqui na parte do ateliê do Edson. E ele vai nos mostrar como ele trabalha. Mas isso aqui é um trabalho que tem que ser feito com consciência, porque não é fácil, não é, seu Edson? Não. Se qualquer coerrinho, você estraga a peça. Tem que ser com muito, muito cuidado, né? Muita cautela aqui para cortar. Ele trabalha com a força, mas também tem toda uma delicadeza, tem um corte preciso, porque senão um pneu que ele está trabalhando, se ele fizer um corte que não seja preciso, ele perde a peça, não é isso mesmo? Exatamente. E você pode verificar que no pneu, ele mesmo fornece os riscos, certinho. Cortando os riscos certinho, tem as formas certinhas de você cortar. Ó, fica redondinho certinho, mas tem que seguir o risco certinho, né? Do corte preciso. Senão, você perde a peça. E nós temos aqui o pneu, que nós já vimos, e um outro trabalho que ele já iniciou e que vai ficar parecidíssimo com aquele tucano. Não igual, porque são peças artesanais, né? Não tem como fazer uma ficar igualzinha à outra. É, né? Elas ficam mais semelhantes. Mas aqui tem uma peça, olha aqui para vocês verem. Mostra aí, Sr. Edson. Aqui já o pneu está destrinchado. A gente destrinchou ele já e virou ele do avesso. Tem que virar ele do avesso, ó. Essa a parte de dentro era a parte de fora, né? Aí você pendura ele aqui para você fazer o corte. Isso aqui é o pescoço, é onde vai ficar a cabeça, né? Eu preparei aqui um bico já para vocês verem como é que funciona. O bico é de madeira, né? Esse aqui é só um, não é o bico original, é só para vocês verem. Então eu vou mostrar aqui como é que fica, ó. É colocado assim e aqui vai o prego, tá vendo? Já começou a aparecer um tucano, né? E aqui ainda falta os pezinhos, tem que colocar os pés, né? E o rabo aqui, você também tem que fazer com muita perfeição, ó. Tem que cortar devagarinho, né? Molhando sempre a faca, o segredo é molhar a faca, né? Porque senão não corta, a borracha não corta se não molhar. E esse trabalho, como vocês estão vendo, não é fácil e também só pode ser feito para quem sabe manusear bem o objeto que é cortante, não é, Sr. Edson? Exatamente. Tem que ter muito cuidado, porque a faca tem que ser muito afiada e tem que estar molhando sempre. Qualquer errinho, além de você pode perder a peça, você pode cortar o dedo também, cortar a mão, fazer um corte, provocar um acidente. Então tem que ter muito cuidado. I'm a one-way motorway. I'm a road that drives away, follows you back home. I'm a street light shining. I'm a white light blind and bright, burning off and on.
pessoal, vocês viram aí que é bem suado esse trabalho. É difícil, não é fácil, não. Mas não é impossível também. Eu acho que a pessoa com um pouquinho de criatividade e força de vontade, a pessoa consegue fazer. E é isso que me interessou muito quando eu conheci a história do seu Edson. Um homem simples, mas que com a força de vontade superou muitos obstáculos e está aqui hoje proporcionando a todos nós um artesanato diferenciado, um artesanato sustentável, aonde ele busca, de uma imagem de um simples pneu, está fazendo objetos lindos, como vocês viram. Mas tem uma coisa, senhor Edson, a pessoa que está lá em casa, né, que está gostando, eu tenho certeza que todo mundo está gostando, quiser ver esse trabalho do senhor, adquirir esses produtos do senhor, como é que faz? Bom, a gente está aqui, pode ser pelo telefone, né, 8804-9369, ou aqui vindo aqui também, aqui na casa da gente aqui, né? Qual que é o endereço? Aqui é Floriano Peixoto, Avenida Floriano Peixoto, 1479, no bairro Santa Terezinha. Então, tá aí, pessoal. Essa dica de hoje é uma dica sustentável. Se você tiver aí na sua casa, ou souber que alguém também tem um pneu aí que está não utilizado, pode ligar para o senhor Edson, que ele vai lá buscar, não vai? Na hora, pode falar para a gente, que a gente vai lá recolher e fazer alguma coisa com ele. Né? Então, fica aí a dica de hoje. E eu quero agradecer, senhor Edson, duas pessoas que fez com que eu conhecesse o senhor, que é a Tânia Dyer, minha prima, e a Miriam Martins, que foi através dela que eu pude conhecer o senhor e que gostei imensamente. E, mais uma vez, meus parabéns. Obrigado. E que essa data se repita por muitos anos e agora com grande saúde, que o senhor esteja cada dia que passa recuperado. Muito obrigada. Obrigado a você. Eu agradeço, não só você, como elas também, né? Porque a gente se conheceu num evento, a gente estava mostrando nosso trabalho também na faculdade, na Unipac, onde a gente conheceu, teve o prazer de conhecer ela, né? E elas têm me ajudado bastante, inclusive foi através dela que a gente conheceu, né? Então eu também quero agradecer muito a elas por isso. E vocês aí de casa, faça como as duas, manda para nós dicas e também dúvidas e qualquer assunto que vocês quiserem. O meu telefone é 8861-9440 ou então através do e-mail programaarteemfamilia@hotmail.com.br. Tchauzinho!